Está no papel igual tela. Aperta um botão, o papel cai na urna, ninguém encosta a mão no papel, ninguém encosta a mão no papel. Cai na urna, faz aquela musiquinha, né? Piririm, piririm, e vai embora. Aquela urna é pega, lacrada, vai para um galpão da Justiça Eleitoral. Está guardada. Lá para as 8 da noite, anuncia o resultado total das apurações. Então, o Vitor Hugo, por exemplo, peraí. Aqui em Goiânia, estava previsto eu ter 10 mil votos, eu tive 15. Ele vai ter o direito, como presidente do partido local, ou municipal, ou nacional, a pedir a recontagem dos votos em Goiânia. E vai pegar o papel e recontar. Vai ter que bater 100%. E mais ainda, tem que botar na PEC, por ocasião da tramitação, Vitor, uma sugestão minha, que às 20 horas daquele dia, no máximo, concluída a apuração, imediatamente, tem que ser colocado disponível na internet, você vai lá e vai ver a tua sessão, qualquer um está em casa, ele acessa ali, vai saber na sessão dele quantos votos teve para que candidatos foram. Você imprime aquilo, guarda em casa, ou faz um backup, né? Guarda e depois confere algumas sessões. É simples. Tem gente que diz que votou e não apareceu o voto. É comum acontecer. O que que fizeram em algumas sessões pelo Brasil? O cara chegava lá, Augusto Nunes, pegava um super bonde e botava um pinguinho no número 7. Pimba! Então você não botava, você não votava 17. É um 7. Esse local mais humilde. Aquele que o cara da Justiça Eleitoral está ali, né? Já votou, vai embora. Você está errando, vota logo. É assim mesmo, na base do cangaço. Agora, você apertava 1 e 13, votava sem problema. Então, depois de 1, 2 horas de votação, o cara botava um pontinho número 7 lá e ninguém votava mais Jair Bolsonaro. Coincidência ou não, fizeram em alguns locais o terceiro piso mais alto para os mais idosos votar. Teve muito idoso que não votou porque tinha que subir escada. Mas tudo bem, o voto impresso então é isso, né? Ou voto auditável. Ninguém bota a mão no papel. E uma autoridade aí, eu vi na imprensa, se é verdade ou não, né? O ministro Supremo Tribunal Federal, o senhor Barroso, não sei se é verdade ou não, que ele queria que o voto fosse por telefone. Pelo amor de Deus! Até eu em casa, por exemplo, eu podia pegar para minha esposa aqui, a minha enteada, que já fez 16 anos, vamos votar aí. Ela tem que ter liberdade de votar quem ela quiser. E aqui, eu posso ver o voto dela, ela pode mostrar para mim. Como é que fica no pessoal onde o tráfico domina? O nego vai fazer juntar um montão naquela sala com um fuzil, vão votando um a um aqui. Vai ser assim. Então, tem gente que não sabe o que é povo, nunca foi numa padaria, não sabe o que é comer um bife com o garfo arrancando assim, né? Nhaque, comer o um negócio com a mão. Um churrasquinho de gato nunca viu na vida, só vê na televisão. Pô, tá achando que o método certo é outro, e não o voto auditável. Tem mais perguntas? Da minha parte aqui. Fiuza ou Marcelo? Fiuza, Marcelo. Secretário, na sua opinião, por que os estudos sobre tratamento precoce com coquetéis antivirais caíram numa certa maldição dentro de parte da comunidade científica, da imprensa e da classe política, apesar de indicações concretas de resultados promissores? Obrigado. Olha, estudo científico é estudo científico, é o que ele mostra. Então, se nós temos um estudo científico de uma revista renomada, e aqueles resultados, eles mostram que existe um efeito de um certo medicamento, ele existe a possibilidade de ele ser utilizado. Então, estudo científico, ele tem que ser, ele não, ele está sempre mostrando resultados fidedignos. É por isso que ele tem uma metodologia científica. Então, a gente segue, presidente, uma metodologia Ele está científica. perguntando por que que é demonizado esse tratamento aí imediato ou precoce? Por que que é demonizado? Bom, todo tratamento, toda doença tem um tratamento inicial.
Você chega com... Não, não é toda a doença. A doença como, por exemplo, o Covid aí, que ninguém sabe ainda direito como é que funciona esse trem aí. Uhum. Por que que não pode usar o efilibo? Acho que é isso que foi feita a pergunta para você. Certo. Por exemplo, nitazoxanida. Tá. Nós mostramos que reduz a carga viral. Então, o experimento mostrou que reduz a carga viral. Ah, mas o que que dizem que é importante? Não evitou que o paciente chegasse ao hospital. E não foi visto isso nesse experimento. Mostrou que depois de 5 dias, reduz a carga viral. E ponto final. Então, agora, se diminui a carga viral... Onde foi publicado isso aqui? Em relação aos pacientes que não foram tratados, mostrou que quem existe compilou, uma redução da carga do vírus. Isso pode ser mais um instrumento para inibição, para enfrentamento da pandemia. Então, presidente, com um experimento realizado, com um trabalho publicado, por exemplo, no caso da nitazoxanida, reduziu a carga viral. Augusto Nunes, equipe aí da Pingos no Zim, muito obrigado pela deferência. Esperamos ter colaborado com alguma coisa. Estamos pedindo aqui, agradecer ao Marcelo. Obrigado. O deputado Daniel Santa Catarina. Está aqui o Vitor Hugo, também nosso líder. Está o Ernesto Araújo também aí. Aniversariante do dia, Marcos Pontes. Daí, Marcos. A Terra é redonda ou é? Ela é redonda. Ela é redonda. Mostra pra mim, fala, presidente, a Terra é redonda. Fala aí. O Carniça mandou dizer pro senhor que a Terra é redonda. Fala aí. Fala aí, fala aí. O Carniça mandou dizer pro senhor. Fala aí. A Terra é redonda, né? Eu nunca vi presidente falando que a Terra é diferente de redonda. Então não sei de onde tirar isso aí, mas tá aqui. Cid, Vuduzinho, Pau de Arara, ministro da Sanfona. Capita aí o Major da Aeronáutica e do Exército. Minha intérprete de Libras aqui. Muita gente esquisita aqui, hein? Tá cheio de. Miniatura do Zé do Caixão. Tá todo mundo aqui. Pessoal, muito obrigado. A situação é séria, sabemos disso. Mas devemos descontrair também. Pedimos a Deus que brevemente fiquemos livres disso aí. E, obviamente, fazemos e continuamos fazendo desde o primeiro momento tudo possível para combater a pandemia. Forte abraço a todos. Fiquem com Deus. Pessoal, bota na Jovem Pan, bota nos pingos nos i aí para pegar os comentários aí do Augusto Nunes e equipe. Um abraço aí.